Oi, amores, bom dia! Bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu convido vocês a vir a passar amanhã comigo. Eu não sou uma pessoa de acordar cedo, não sou a pessoa da manhã, é uma coisa que pra mim assim não funciona. Então vai ser um vídeo que eu vou aproveitar pra fazer, porque é muito raro eu acordar de manhã. Então, bora lá. Eu quero focar um pouquinho na skincare da manhã, e né, que normalmente eu faço um pouquinho mais de tarde. Mas hoje é de manhã. Eu tô começando a descascar, ó. Que beleza. Sabe aquela sensação? Sabe, da pele? E dá pra ver o que tá começando. Eu já lavei o meu rosto. E a atual situação das coisas é que eu estou com uma pequenina espinha aqui. E é isso, sabe? Tipo, tá de boas aqui a situação. Então a gente vai no básico. A gente vai no básico que funciona, porque é isso que eu gosto. Eu acho que com a skincare é aquilo. Você não mexe no time que tá ganhando. Então eu vou passar as coisas aqui. Eu não vou, sabe? Acordei com o nariz um pouquinho ruimzinho hoje. Meu olho tá um pouquinho inchado, mas tá tudo certo, entendeu? Tá tudo certo. E é isso aí. Vou pegar um algodãozinho e hoje a gente vai usar este tônico aqui da Banila Co. Eu gosto de usar ele em viagens e tudo mais, só que eu quero hidratar um pouquinho mais a minha pele. Esse calor, ele judia, viu, gente? Judia muito. Então eu vou usar a duplinha Banila Co hoje. Eu também vou usar o hidratante. Então eu vou colocar aqui o tônicozinho aqui no algodão. E vou passar na pele. Eu amo os produtos da Banila Co. Eles têm a tecnologia coreana. Então, ui! Eles são excelentes. Eles hidratam de uma forma assim absurda, juro pra vocês. Eu amo muito. E eu queria muito esse hidratante no pote grande, mas ele tá sempre esgotado lá na Sephora. Então eu nunca consigo comprar quando eu tô com dinheiro, sabe? Porque ele tá sempre esgotado. Mas ele é excelente, excelente. Vou passar esse tônico aqui também da Creamy, que é o ácido salicílico, né? Porque eu tô com algumas. Tipo, tem essa coisinha bem aqui, mas eu tô com uns relevos, sabe? Então eu vou passar também. Passo só tipo quatro gotinhas, eu não passo mais do que isso. Porque minha pele não precisa tanto, né? Se sua pele não tá notando essa estada, não tem por que passar ácido, essas coisas. Então, é isso. Aí agora eu vou passar o hidratante, que esse, o tô, essa linha é Dear Hydration. É excelente, gente, juro pra vocês. Eu já acabei com um potinho desse travel size. Porque esses travel size sempre tá lá no site. E aí eu já comprei tipo uns dois. E eu amo. E eu não vou nem falar do cheirinho, né? Que é maravilhoso. E eu vou aproveitar e vou colocar um pouquinho aqui embaixo na minha olheira. Que negócio tá tenebroso, galera. Tá tenebroso. Nossa, é um cheirinho tão gostoso. Eu amo esse hidratante. Amo. Ele é muito bom, cara. Banila Co, sério, eu te amo. Entenda, por gentileza. Por favor, entenda que eu te amo. Quero tudo de vocês. Tudo, tudo, tudo. Vocês são maravilhosos. Aí agora eu vou passar o protetor da Helioderm. Eu tô amando esse protetor, amando. Ele é muito bom, ele me impressionou muito, sabe? Tô adorando ele. Descer aqui pro pescoço também. Ai, é maravilhoso, juro. Ele absorve muito bem. Ele tem um cheiro muito gostosinho. Cheirinho de protetor, né? Mas ele é bem gostosinho. E ele deixa a pele maravilhosa. Maravilhosa, eu juro pra vocês. Juro, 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 juro. E o FPS dele é 70. Então, tipo, ele vai durar bem mais no rosto.
provavelmente, como ainda é muito cedo, 9 horas da manhã, eu teria que retocar no final da tarde. Então, só que acho que nem eu vou ter que retocar de qualquer forma, porque provavelmente eu vou precisar fazer maquiagem hoje e tudo mais. Então. Mas enfim, ele é maravilhoso, deixa a pele linda, incrível, e eu tô amando, amando. O que eu mais amo é o da Isdin, não tem jeito, mas esse daqui tá pegando muito meu coração, tá? Ele é derme, eu tô amando. Gente, vocês também são... Ai, peraí, ó, resultado da touca. Olha como ele... Perfeito, eu amo a touquinha, sério. Meu cabelo, ele acorda assim, numa disposição, sabe? Numa felicidade. Vocês também são muito ansiosos quando vocês precisam receber alguma coisa do Correios, porque eu tô pra receber uma coisa desde sexta-feira. E antes de ontem eu também fiz umas comprinhas e eu tô tão ansiosa que eu só consigo pensar nisso, juro. Tem sido uma semana horrorosa, assim. Tá sendo uma das piores semanas. Fácil. E eu só queria comprinhas pra poder tentar relaxar um pouco. Custa umas comprinhas pra relaxar, né? Comprar já é gostoso, mas aí eu preciso do pacote completo pra você receber meu negócio agora. E tem uns negócios que vocês vão adorar. Vão adorar. Comprei um negócio de cabelo que, gente, eu sempre quis. Nunca consegui comprar, porque eu acho que nunca valeu tanto a pena. Mas meu cabelo merece, porque ele tá tão lindo, ele tá me deixando tão feliz, ele tá tão lindo, que ele merece do bom e do melhor. De verdade. E vou dar uma dica aqui pra vocês, eu juro, pode parecer, tipo, besteira. E eu sei que vocês vão falar assim, não, isso não tem como, é tudo igual, não, não tem o que fazer. Mas a melhor compra que eu fiz pro meu cabelo foi uma Tangle Teaser. Eu comprei numa promoção que eu paguei super barato. E o que ela mudou meu cabelo é um negócio de maluco. Assim, louco mesmo. Eu tenho duas, porque eu comprei em promoção, paguei mega baratinho. Acho que eu paguei tipo 40, 60 reais no máximo nas duas. Em cada uma, né? E, nossa, gente, muda muito mesmo. É um negócio, assim, doido. Enfim, meu cabelo está feliz. Olha o querido, como ele está feliz. Fala sério. Ai, eu fico tão feliz porque eu passei tanto sufoco com esse cabelo. Ele já foi tão feio, tão feio, tão feio. Mas hoje ele tá tão lindo, tão lindo, tão lindo, tão lindo, tão lindo, meu cabelinho. Ixi, meu Deus, meu cabelinho. Bom, agora eu tenho um e-mail pra responder, somente um, porque ainda é cedo, pessoal. Né, não enviou os e-mails ainda. Então deixa eu fazer esta resposta aqui rapidinho. E vamos ver o que eu vou fazer agora, não sei. Tô com bastante tempo livre, já que é muito cedo ainda. Eu só tenho um e-mail pra responder. Meu cabelo tá lindo. Gente, falando em cabelo, eu tô completamente fissurada numa marca que se chama Authentic Beauty Concept. Tudo que eles postam eu vejo, eu assisto tudo. Eu tô, tipo, muito fissurada nessa marca. Eu tô louca pra testar alguma coisinha deles, assim. E eles lançaram um óleo, alguma coisa assim. Eles têm ali um óleo que parece ser muito, muito legal. Só que, né, é um pouquinho caro os valores. Então eu tô, assim, namorando. Tô só namorando. E eu queria muito, eu acho muito legal. E a embalagem é linda, ela é super aesthetic. Está chegando a hora do almoço e eu tô com vontade de comer cuscuz, então eu acho que vou fazer um cuscuz e vou fritar um pouquinho de bacon com cebola, tomate pra poder comer junto. Eu amo cuscuz, então é isso que eu vou fazer. Tô indo embora. Vou pegar essa cozinha grande, flocão. Eu não gosto muito do cuscuz de flocão, eu gosto do que é mais fininho, mas é o que tem e eu não tenho reclamar. Aí eu vou colocando água, eu coloco tipo a olho mesmo, mas eu gosto ele bem molhadinho, então eu coloco bastante água. Sal.
amo ele assim, bem molhadinho. Aí eu vou pegar a cuscuzeira, vou colocar a água aqui dentro. Eu amo cuscuz, porque o cuscuz é a coisa mais fácil do planeta de fazer. Aí agora, enquanto o cuscuz tá fazendo, eu vou lá, já vou lavar isso daqui e já botar no lugar, entendeu? E vou começar a picar as coisas que eu quero colocar no meu cuscuz. Baconzinho fritando, nosso cuscuz, aqui está a cebola e o tomate. Meu cuscuz ficou pronto, vou comer aqui com a minha queridíssima. Nunca fica certinho. Vou colocar um tanto de manteiga, que eu acho que essa aqui é indispensável. O tomate. Tomatinhos, não vou colocar muito não. E o meu bacon com cebola. Eu acho que é tanta caloria nesse negocinho aqui que eu acho que eu posso ficar uns 3 dias sem comer tranquilo, assim. Eu ultrapassei todos os limites de caloria possível aqui. Vai ficar uma delícia. Nossa senhora. Tomate dá um negócio muito diferente. Como eu realmente preciso equilibrar, eu vou tomar uma água. E é isso. Essa foi a minha manhã. Fizemos algumas coisinhas juntos. E eu espero que vocês tenham gostado de passar a manhã comigo. Espero que a gente possa fazer mais vezes. Mas vai ser um pouco difícil, porque é difícil estar acordado de manhã. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo!